com a decoração da cozinha e o restante da minha nova casa. Então fica até o final para vocês verem que bonito vai ficar. Vamos lá! Like I don't need you. Round and down. Round and down. And I feel like I don't need you. When we are
missing. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you. I'm nervous that it's
my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking, I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking, I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you. Thank you.
Eu não posso pôr mais nada, gente. Oh, não. Olha aí minha casa, gente. Eu terminei. Essa é a parte da entrada, onde você coloca seu abrigo pra você entrar na casa, sua jaqueta. Oh, não. Que pena que não deu pra colocar mais coisa. Essa parte vocês já viram. Eu já fiz um vídeo. É o primeiro vídeo dessa casa. Vocês podem olhar o primeiro vídeo da Casa Cabana. E esse quarto. Então, esse é o quarto das meninas que eu esperava também poder adotar hoje. E não pude, eu vou contar pra vocês agorinha no vídeo que eu vou publicar depois deste que aconteceu na atualização. Mas esse é o quarto das meninas que eu fiz. Eu achei muito lindo, ok? Eu tô mostrando a casa inteira pra vocês agora, com o final que eu fiz. Ficou muito bonitinho, eu adorei. Ai, gente, adorei. Eu sou muito convencida com as minhas decorações, ok? Se vocês não gostaram, eu gostei. Aqui está a parte da entrada. Essa é a sala que eu fiz ontem, que era a número 3, o vídeo número 3, porque eu fiz a quarta das meninas e o quarto meu, e depois eu fiz essa. Olha os quadros, gente! O número, eu vou deixar abaixo o link onde vocês podem encontrar o número desses quadros, ok? Pra quem tem celular, é só você entrar no browser do Google e entrar no www.roblox.com. Aí vocês acertam o número. Aí vocês têm que entrar igual vocês entram na computadora ou na internet. Dentro do telefone de vocês. Não funciona no aplicativo, ok? É assim pra colocar fotos e também pra subir fotos e também pra copiar número, gente. Ok? Então tá explicadinho. Entra no browser do Google pra vocês conseguirem. Então, olha aí, gente. Que lindo a minha casa. Eu adorei. Eu tô mostrando tudo pra vocês. E adorei. Simplesmente, a cozinha ficou divina. Olha a mesa, gente. Eu consegui uma madeira, um cor de madeira, um quadro, que combinava com a cor que eu tinha pra madeira. Ficou muito lindo, eu adorei. Então esse é o quarto, que é do vídeo número 2. Então eu fiz uma cópia de uma cama que eu vi na internet, ok? E assim ficou lindo demais, eu adorei. E eu queria que o quarto tivesse mais espaço para poder fazer com mais espaço, mas não tinha. Então eu tive que dividir a casa para colocar aí o quartinho do bebê. E esse é o quartinho do bebê que eu espero adotar. Olha que lindinho, gente. Adorei as cores, os quadros. Ficou muito lindo. Eu já mostrei pra vocês esse quarto num vídeo, mas eu tô passando a casa todinha pra vocês verem. Olha, gente, ficou um pedacinho de parede aí. Mas eu coloquei algumas coisas porque eu tava esperando ter um bebê hoje, ok? Então, aí esse é o banheiro. Ok, essa parede eu vou ter que arrumar uma maneira de tirar ela daí. Mas ficou sobrando. Mas ficou muito lindo, eu adorei. Adorei a casa, de verdade, ficou muito lindo. Eu acho, não? Vocês deixam aí um comentário abaixo se vocês gostaram ou não gostaram. Essa é a parte da livraria, onde você pode ler livros. É, a casa é pequena, então eu tive que adaptar tudo. E aqui eu fiz um banheiro, gente, um extra banheiro. Porque eu não queria que o pessoal entrasse no meu quarto pra ficar tomando banho, né? Que chato. Então, aí tá um pequeno banheiro. E esse sim tem uma ducha aqui. Olha aí. Funciona. Olha que legal. Esse sim tem uma duchinha. Eu adorei. O banheiro também, é um que é pequenininho. Tá escrito aí, a melhor cadeira da casa é o vaso, com certeza. Então, é pequenininho, mas ficou muito bonitinho, bem legal. E num lugar legal, onde todo mundo pode acessar, que tá na casa. Essa é a mesa. Olha, coloquei madeiras pelas paredes, porque é uma casa cabana. E eu queria dar um luxo como moderno, mas também com um pouco de madeira, né? Então, por isso eu coloquei. Gente, essa é a parte favorita minha. A cozinha. Oh my gosh, eu não pensei que eu podia fazer uma cozinha tão bonita. Essa coisa do pet.
Olha isso! Também eu olhei detalhes na internet, gente. É um pouco glitch, mas tá bem. Ignora o glitch. Olha que linda ficou. Gente, essas janelas aí, todo isso, essas pedras, ficou divino. Eu amei. Essa é a parte minha favorita da casa, a cozinha. Eu queria ter uma cozinha assim, pra poder cozinhar, porque me daria muito ânimo pra cozinhar, porque tá bonita demais, gente. E funciona. Quer ver? Não tem comida, eu tenho que buscar na geladeira, eu acho, sim. Tá dizendo que eu tenho que buscar na geladeira. Ok. Aqui na geladeira eu vou encontrar a comida, eu vou fazer hambúrgueres. E olha aí que legal, e funciona. Eu fiz uma maneira de colocar o fogão aí, que ficou parecendo que é um forno. Que legal, verdade? Um forno embutido. Só que de cima você não vê a letrinha, porque você tem que subir alguma coisa. Mas tá bem, pra decoração. E eu adorei a casa, gente. Adorei, ficou muito lindo. Eu adorei. E aqui a folha, gente, eu não pude terminar. Não, olha aqui, gente, que triste. O que ele vai falar pra mim? Oh, não. Fiquei muito triste, porque eu pretendia fazer uma coisa bem bonita e disse que eu tenho... Que eu alcancei o limite. Pode acreditar que eu alcancei o limite numa casa tão pequena dessa? É incrível. Como que eu alcancei o limite dessa casa? Eu não posso entender. Mas essa é a minha casa. Eu adorei. Se vocês gostaram, deixa aí seu comentário abaixo. O que vocês gostaram mais da casa. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal. E eu vou deixar o link para vocês votarem na Batalha da Construção que teve. E a ganhadora vai ganhar 20 dólares de cartão de presente de Roblox. Então, gente, ajuda aí. Vai no link, assiste o vídeo, vota na melhor que vocês pensarem. E aí, gente, quando ser a vez de vocês, o pessoal também vai votar, ok? Deixa aí seu like, se inscreve no canal. Bye! Eu vou vir com a atualização do bebês, roupinhas de bebês, depois desse vídeo, ok? Bye, bye!